Conversa com o meu povo. Aqui estamos com muita alegria para continuar essa série de conversas que Deus tem nos dado a graça de estabelecer com você. Meu agradecimento ao padre André Teles, que me substituiu em vários programas e continuará a fazê-lo a partir da próxima semana, mas eu estou muito contente de vê-lo participando da nossa vida, da fundação, também o programa que ele tem de questão de fé. É sempre uma possibilidade maravilhosa quando os nossos sacerdotes, com a sua competência, com a sua preparação, se envolvem em nossos meios de comunicação. Nós estamos bem no meio do período de férias. Muitas pessoas estão fora de nossas cidades. Muitos estão para praias ou para as cidades do interior. Ontem eu fui celebrar a Santa Missa no Carmelo, na festa de Nossa Senhora do Carmo, e aproveito para mandar meu abraço muito carinhoso para as irmãs Carmelitas e para a Ordem Carmelita Secular, para todas as pessoas que ali estavam participando dessa Santa Missa de Nossa Senhora do Carmo. E voltando de Benevides para cá, eu gastei, depois das nove horas, gastei duas horas, quase duas horas e meia para chegar até aqui em Belém, onde tinha um outro compromisso. E eram pessoas voltando de Salinas, de Mosqueiro, de outros lugares, durante esses dias bonitos que são exatamente o tempo dedicado às férias. No próximo domingo, acontecerá aqui em Belém, justamente em Mosqueiro, uma iniciativa que é preparada em vista da Jornada Mundial da Juventude, que é a corrida Bote Fé na Vida, organizada pela comissão que prepara a visita da cruz da Jornada Mundial da Juventude e do ícone de Nossa Senhora. E aqui estarão no dia 20 de outubro, dentro da Romaria da Juventude, na quinzena do Sírio. Eu teria alegria de dar a partida desta corrida. Não tenho ah, as forças necessárias para competir com os jovens na corrida, mas pelo menos o início da corrida eu quero estar ali com muita alegria. E providencialmente, justamente no próximo domingo, para introduzir o assunto que quero conversar com você, Jesus chama os seus amigos para, vamos dizer assim, um sadio lazer. Diz o Evangelho de São Marcos, no capítulo 6, os apóstolos se reuniram junto de Jesus e lhe contaram tudo o que tinham feito e ensinado. Ele disse-lhes: Vinde a sós para um lugar deserto e descansai um pouco. Havia de fato tanta gente chegando e saindo que não tinham mais tempo, nem mesmo para comer. Foram então de barco para um lugar deserto a sós. Nós sabemos que nem conseguiram descansar muito porque muitas pessoas foram atrás deles. Mas eu colho esta oportunidade para observar com você que um dos mandamentos da lei de Deus Prescreve o descanso no dia do Senhor, um dia dedicado a prestar culto a Deus e para refazer as suas próprias forças. Muitos deveriam penitenciar-se por não ter descansado bem ou não ter dedicado o dia de domingo à celebração principal da vida cristã, a missa dominical, quando se faz presente o mistério da morte e da ressurreição do Senhor, da Eucaristia dominical podemos aurir as forças necessárias para viver bem. Domingo é em primeiro lugar dia de missa, depois dia da família e dia do descanso e do lazer. Até sugiro que no próximo exame de consciência que cada um de nós fizer, todos nos perguntemos a respeito do domingo, o que fazemos do nosso domingo, se descansamos bem e com dignidade. Inclusive para tratar melhor os outros, porque muitas vezes nós nos tratamos com casca e tudo porque estamos cansados, não repousamos bem ou repousamos de uma maneira errada. Há pessoas que cultivam bem a cultura das férias regulares, hábito saudável e necessário a ser mais valorizado entre nós. Pelo que eu saúdo com muita alegria as pessoas que aproveitam bem o mês de férias, desfrutando-o com a família e com os amigos, repousando no corpo e na alma, para depois enfrentar as lides diárias, cada qual na sua profissão e na sua condição de vida. O tempo de férias é ainda adequado para a prática de esportes, como eu falava. Da corrida Bote Fé na vida do próximo domingo, para que a antiga máxima seja atualizada e o corpo e a alma sejam sadios. Desejo incentivar especialmente as férias vividas com a família, nas quais se refazem os laços muitas vezes fragmentados pela correria do dia a dia de tantas pessoas. Aliás, também o fim de semana durante o ano. Há de ser valorizado. Entre nós existem muitos almoços de família, abençoadas oportunidades de convivência e cultivo de laços de afeto e de ternura. Alguns pontos de reflexão se fazem oportunos quando se trata de férias e de descanso, quem sabe para ver a outra face da moeda. A igreja sempre considerou inadequado o cultivo da ociosidade, da preguiça, o viver de papo para o ar. Todos sabemos que são, infelizmente, muito comuns situações de pessoas que vivem à toa, ocupadas em não fazer nada. Frequentemente são costumeiros os casos. De gente encostada, desfrutando, muitas vezes, dinheiro suado dos aposentados. Homens e mulheres que continuam sustentando a custa de suor e lágrimas, parentes e agregados em muitas famílias. Se heróica é a disposição de tais anciãos e anciãs, não deixa de escandalizar o modo de viver de quem aproveita de sua generosidade. O descanso. Que não significa ociosidade, não significa ficar à toa. O descanso sincero, verdadeiro, adequado, cristão, há de ser fruto do trabalho e deve encaminhar-nos para depois trabalhar e trabalhar melhor, a fim de que o homem e a mulher cheguem à grande dignidade que a Sagrada Escritura preconiza, que é viver do suor do próprio rosto. O tempo de descanso seja ocupado com atividades dignas da pessoa humana e da vida cristã. O uso descontrolado de bebidas, a terrível praga das drogas, a total perda do sentido verdadeiro do corpo e da sexualidade, levando a ignorar todo o sentido de limites e da adequada moralidade, tem incomodado a muitas pessoas. Espalha-se uma verdadeira camisa de força na qual o argumento da chamada sociedade laica chega a extremos inaceitáveis, fazendo com que os que desejam viver a dignidade humana e de filhos de Deus sejam reprimidos, inclusive em suas práticas sadias. Mas ainda, nem podem manifestar suas convicções em público pois o que deveria ser chamado direito ao pecado se sobrepõe a valores que é considerados conservadores, na realidade são o retrato do plano de Deus, que quer vida, dignidade, respeito, plena realização para todos os homens e mulheres, chamados a se expressarem na graça de Deus e não na iniquidade em ouvidos jovens que começam graças a Deus a se cansarem da libertinagem a que são estimulados e a qual muitas vezes se entregam Caro irmão, cara irmã, não pode manter-se uma sociedade que perde as rédeas dos impulsos e dos instintos Como aliás a história nos mostra reinos e impérios que se corroeram e que caíram e a corrupção acabou com eles a partir de dentro e a partir de não poucas orgias e bacanais verdadeiras. Desejo sim, e como pastor é meu dever manifestar isso, que o tempo do lazer e do descanso seja efetivamente sadio e possibilite a volta à casa de família, à escola, ao trabalho e à igreja de cara limpa. Quantos acidentes no último final de semana na Grande Belém? Quanta gente dirigindo drogado ou bêbado? O motorista me disse, e graças a Deus ele dirigia sóbrio, ele me disse que três vezes no final de semana foi parado por blitz para fazer o teste do bafômetro. Bendito bafômetro! Há pessoas que não se convencem, a não ser pela pressão, a não ser pela vigilância severa. Meu irmão, minha irmã, não descansa adequadamente quem recomeça seus trabalhos com peso de consciência, mas descansa de verdade quem pode transbordar a verdadeira alegria de filho de Deus, pela fidelidade que a ele pedimos com a igreja. E rezamos assim. Ó oh Deus, sede generoso para com os vossos filhos e filhas, e multiplicai nós os dons da vossa graça, para que, repletos de fé, esperança e caridade, guardemos fielmente os vossos mandamentos no trabalho, no descanso, no lazer, no esporte, nas férias, em qualquer circunstância. Permaneça conosco, daqui a pouco estamos de volta. Aqui estamos na conversa com o meu povo. Eu mando o meu abraço com muito carinho para a paróquia de Nossa Senhora do Carmo de Benevides. No segundo domingo foi celebrado o Sírio e foi muito bem participado. Depois as outras atividades, ontem o dia próprio da festa de Nossa Senhora do Carmo, durante esses dias, Dom Teodoro foi à paróquia de Nossa Senhora do Carmo, Dom Vicente. E eu ontem celebrei a Santa Missa. No dia próprio de Nossa Senhora do Carmo, com o povo da paróquia, ontem à noite, na parte da manhã, eu celebrei no Carmelo e abençoei o início do Círio das Crianças, que saiu do Carmelo ontem. E é muito bonito a gente ver como as nossas crianças, os jovens, as famílias, se envolvem em nossas celebrações de igreja. Um grande abraço aos sacerdotes, ao Padre André, Padre Adelino, Padre Ricardo e a todo o bom povo da paróquia de Nossa Senhora do Carmo de Benevides. E agora vamos às perguntas que as pessoas nos enviam. A primeira delas vem de Nelva Pinheiro. Ela é da paróquia de Santa Maria em Tomé Assu. Vamos ouvi-la. É, eu gostaria de que o senhor esclarecesse para mim que eu sou de uma segunda união. Já fui casada na Igreja Católica né? E eu gostaria de saber assim se teria algum, alguma forma de eu conseguir essa, anular esse meu casamento ou só se for com a vontade de Deus. Nelva, muito obrigado pela sua pergunta, Aliás, uma pergunta recorrente que muitas pessoas fazem e já tivemos oportunidade de tratar este assunto, Aqui em nosso programa conversa com o meu povo. Uma pessoa que está em segunda união, há poucos dias publicamos uma resposta do Papa Bento XVI no oitavo encontro mundial das famílias. Uma pessoa que está em segunda união não se sinta fora da Igreja, não deixa de ser membro da Igreja de Jesus Cristo. Se ela não pode receber a absolução sacramental ou não pode receber a Sagrada Comunhão, não quer dizer que ela esteja fora da igreja. Ela pode receber muitas outras coisas. A palavra de Deus, a participação na comunidade cristã, ela pode ter a comunhão com os irmãos através da caridade. Existem situações de casamento, e é claro, eh, o seu caso você deve levar e conversar com o parco da sua paróquia, depois levar ao bispo e se for o caso, apresentar a situação ao tribunal eclesiástico aqui em Belém, existem casos em que o casamento efetivamente, ainda que celebrado na igreja não teve o valor sacramental. Expliquemos mais uma vez: Há pessoas que assumiram o compromisso de matrimônio sem terem a maturidade suficiente. Não tinham nem mesmo a clareza de tudo aquilo que implicava o sacramento do matrimônio. Há pessoas que se casaram obrigadas ou constrangidas por diversas situações. Só o fato de os dois prematuramente estabelecerem uma união sexual e gerarem uma vida, não significa que aquelas pessoas. Só por causa disso venham se casar e muitos se casam, e ao se casarem, obrigados sem a liberdade, este casamento acaba não tendo valor. Então a igreja não anula um casamento, a igreja analisa os casamentos para verificar se houve algum problema que viesse a dificultar a validade deste sacramento, dessa celebração sacramental para isso existem as câmaras eclesiásticas nas dioceses e os tribunais eclesiásticos que se destinam a analisar essas situações portanto eu sugiro que você leve a sua situação ao parco de sua paróquia e depois ao bispo e eventualmente depois ao tribunal para avaliar a situação em que se encontra especificamente o seu casamento a pergunta agora vem de Nívia é, da paróquia de Nossa Senhora Aparecida, na Pedreira. D. Alberto, por que os estudos bíblicos não são mais difundidos na Igreja Católica? Muito obrigado, Nívia. Eu acho que seria muito importante a gente abrir os olhos para perceber a quantidade de estudos bíblicos que são oferecidos. O Centro de Cultura e Formação Cristã da Arquidiocese. Oferece regularmente cursos bíblicos. Nós temos o Padre Martótia que dá cursos bíblicos e dá uma formação através de programas de rádio em nossa Rádio Nazaré FM. Nós temos vários cursos bíblicos nas paróquias. Temos um magnífico curso bíblico que é a Bíblia em Comunidade, organizado pelas Irmãs Paulinas aqui em Belém. Portanto, é importante, Nívia, que você verifique porque efetivamente nós temos uma variedade muito grande de cursos bíblicos, de formação sobre a Sagrada Escritura. Cada ano celebramos o mês da Bíblia estudando especificamente um assunto ou um livro da Sagrada Escritura. Quando nós estamos preparando os missionários para o projeto Igreja de Belém em Missão, eles têm uma formação bíblica. E veja que são mais de 800 missionários que estão se preparando para assumir a liderança deste trabalho a partir do próximo ano em nossa arquidiocese. Portanto, nós temos sim. Agora, o ideal é que tivéssemos cursos bíblicos em todas as paróquias. Algumas ainda não têm as condições de organizá-los, mas através dos círculos bíblicos, através de tantos grupos, por exemplo, o Cebi, presente em alguns lugares aqui, que faz. Estudo da palavra de Deus e tem para todo gosto, para o estilo das pessoas, para aquilo que chama mais a atenção delas. É bom recordar também que, por exemplo, quando fazemos a preparação do Sírio, o livro de evangelização para essas peregrinações do Sírio, sempre é fundamentado na palavra de Deus. Portanto, é, Nívia, eu agradeço a sua pergunta porque ela serve de provocação. Para que outros, outras paróquias e outros grupos organizem esses estudos bíblicos. Mas eles existem e com muita frequência em nossa igreja. A pergunta seguinte é de Vera, da paróquia São José. A minha pergunta é: como está sendo preparado espiritualmente os jovens que vão ser voluntários na Jornada Mundial da Juventude, representando o Arquidiocese de, de Belém? Nós temos várias formas de participar da Jornada Mundial da Juventude, Vera. Nós temos esses voluntários, é bom saberem que o Padre Rangel é o responsável na Arquidiocese de Belém para fazer esses encontros. Eles estão realizando reuniões preparatórias e não só aqueles que vão como voluntários, mas toda uma magnífica juventude que vai participar. Da Jornada Mundial da Juventude no ano que vem, no Rio de Janeiro, de 23 a 28 de julho do ano de 2013. Existem muitas pessoas que estão se preparando e aqui se realizarão várias atividades, como no próximo domingo, essa atividade, atividade esportiva, que é o Bote Fé na Vida, que é essa corrida que vai acontecer em Mosqueiro, como a visita da imagem. De nossa Senhora, a da Cruz e da, o ícone de Nossa Senhora em nossa arquidiocese. O mês de outubro será dedicado todo ele à visita da Cruz e do ícone de Nossa Senhora pelas dioceses e pelas Ias do estado do Pará e do Amapá. Aqui para nós, a Cruz estará nos dias 18, 19 e 20 de outubro e passará pelas diversas regiões pastorais. E estão sendo preparados os encontros, os textos, as reflexões, para que todos possam efetivamente participar. Agora a pergunta vem de Andréia Neves, que é da paróquia de São José de Queluz. A minha pergunta é referente à hierarquia. Por que a diferença entre freis e padres? Muito obrigado, Andréa, pela sua pergunta. André é da Paróquia de São José de Queluz. É, vamos pensar bem uma coisa. A gente tem um costume de usar a palavra hierarquia pensando numa escadinha. Então, você vai pensar no padre, alguns dizem assim, o cônigo, o monsenhor, o bispo, arcebispo, o cardeal, o papa. A palavra hierarquia não quer dizer, em primeiro lugar, essa escadinha, essa... Ordem de valores ou ordem de funções. Sabe qual é o sentido originário da palavra hierarquia? É princípio único. O princípio único de sustentação da igreja é o episcopado. A hierarquia da igreja, ela se realiza no Papa, com os bispos em comunhão com ele. Esse princípio único. Agora, a sua pergunta, por que é que alguém é, se chama Frei? Você tem. É, religiosos de congregações ou ordens que têm o nome de frei frei quer dizer irmão vem de frater ele é religioso de alguma congregação algumas congregações não chamam de frei os, os, os agostinianos chamam de frei os capuchinhos os franciscanos chamam de frei os manabitas chamam de irmão e daí por diante os jesuítas chamam de irmão aquele que é religioso sem a ordenação sacerdotal. Você terá sacerdotes que são provenientes de congregações religiosas. Então ele seria o quê? Um, um frei que é padre, Padre Frei né, Fulano de Tal. E aí nós vamos pensar, Frei João Antônio, que é o pároco de São José de Queluz, ele é Padre Frei João Antônio. Antes dele ser sacerdote. Ele era religioso já com os votos. Ele é padre, mas é também um religioso de uma ordem é, religiosa. Você vai encontrar um jovem que se prepara para ser sacerdote na arquidiocese de Belém, ele será padre, mas não terá nome de Frei, porque ele é um padre diocesano, ligado à igreja local. Portanto, é dessa forma que as coisas se organizam na igreja de Jesus Cristo. Eu deixo a todos a minha bênção, o meu abraço, porque daqui a pouco, daqui a dois dias, estamos juntos outra vez na conversa com o meu povo, como faremos cada semana, três vezes. Nessa semana, comigo, na próxima semana, eu participarei da reunião da Fundação Popular Um Progresso, na Colômbia. Então, o Padre André Teles retoma a, a apresentação do programa Conversa com o Meu Povo, que depois. Em agosto eu voltarei para estarmos juntos três vezes por semana neste programa, assim como no programa Palavra de Vida Eterna diariamente e no programa A Voz do Pastor na nossa rádio Nazaré FM. E é claro, continuamos a cada final de semana com a conversa com o meu povo através do artigo que é publicado na Voz de Nazaré. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho. E Espírito Santo. Amém.